isso aí, pessoal. Estou mais uma vez aqui ó, na Feira do Gado de Dois Riachos, Alagoas, para fazer a pesquisa de preço aqui da Feira do Gado. Para você ficar tudo informado, pessoal. Estão precisando de comprar e vender, estão sabendo do preço. Hoje é quarta-feira, 28 de junho de 2023. Peço a vocês que estão inscritos no canal, pessoal, se inscreva, deixa o joinha para fortalecer o canal. Vão compartilhando aí o vídeo com os amigos, né? Agradeço a vocês que estão deixando aí os comentários de vocês. Turma boa aqui do estado de Alagoas, pessoal de Piranhas, né? Estão em São Paulo trabalhando e vendo os vídeos e comentando, pessoal, né? E também quero agradecer a turma boa do Pernambuco, pessoal da Paraíba, pessoal aqui do meu estado de Alagoas, pessoal do Sergipe, da Bahia, de Minas Gerais, pessoal de São Paulo, né? A turma boa aí do Tocantins, do Maranhão, pessoal do Ceará, pessoal do turma boa do Goiás também estão assistindo aí. E é isso aí, pessoal. Vamos embora para a pesquisa de preço. Valeu. É isso aí, pessoal. Baixando gado aqui na feira, ó. Novilhada primeira aí, né? Os amigos aí, ó. Ô, Redbo, essas novilhas, vocês estão cobrando a quanto, né? 3.200. A 3.200. Vai dar uma mexidinha nela, pessoal. Ver aqui direitinho. A novilhada primeira, pessoal. Tá vendo aí, ó. 3.200 reais. Olha pra aí. Muita mercadoria boa. Feira de gado de Dois Riachos, Alagoas. Dá uma passadinha aqui, pessoal, pra vocês conferir aí direitinho. Olha aí, ó. Olha aí, ó. Top de linha, viu? A 3.200 reais aí, ó. Tá vendo aí, ó? Tem aquela mojadinha também, pessoal, ó. 4.200 aquela mojadinha lá. Já em dia de parede já, viu? É isso aí, ó. Viada logo. Ô, meu jovem, obrigado. Boa feira aí, viu? Valeu. É isso aí, pessoal. Mais uma parede bem bacana aqui do nosso amigo José. Via pra aí, ó. Ô, José, qual é o preço dele, né, Gwen? Tô cobrando 5.800 os dois. Tá cobrando 5.800? É. É pra vender mesmo, né? É. Não é pra brincadeira, não, né? Não, aqui é pra vender. É isso aí, e pessoal. Tem um choro ainda. Ainda tem um choro. É, manso de carro eles? Manso de carro, de arado, tudo aí. Que botar eles puxa. Capadinho, todos os dois. Olha aí. Tá na medida, não tá? Que botar vai. É isso aí, pessoal. Tá vendo aí, ó. Vou virar o outro lado lá pra mostrar. O outro lado pra vocês, certo? Vou mostrar aí pra. Olha aí, pessoal, tá aí, ó. Manso liberado. Primeiro é o primeiro, José. Primeiro de luxo. Primeiro de luxo. Ô, José, e esse daqui, nega, né? É como? Esse daqui é a 2.400. A 2.400, né? Olha aí, pessoal, 2.400 reais é o valor dessa garroteira aqui, ó. Todos os machos, José? Todos machos. Tá vendo aí, pessoal, aí, ó. Na medida. Na medida, do grau. Dá pra formar a parede, pessoal, e tirar um reprodutor no meio também, aí, ó. Tá vendo aí, ó. Esse cinza aí, ó. Chega pra loja. Vem pra loja. Primeiro é o primeiro de luxo. E aí, ó. Ó. Ô, José, vamos deixar o contato, né? Liga aí. 981-47-2973. Falar com o José, não é isso? Isso. DD82. Isso. É isso aí, pessoal, tá interesse. Liga aí pra nosso amigo José aí, ó. Cado bacana aí, ó, né? José, valeu, nego. Obrigado, boa feira, viu? Olha aí, ó. 2.200. As bezerras. E os bezerros, pessoal, a R$1.000 aí, ó. Tem um preço, viu? Tem a cinelora aqui, pessoal, a 2.200 aí, ó. Tá vendo aí, ó? As bezerras bacanas, pessoal. Viva aí, ó. Mercadoria de luxo, viu? Boa de verdade. Ô, gente boa, e esse garrote aqui é quanto ele? 3.300. Quantos arroba ele? Quantos arroba? 13 arroba. Tá vendo aí, pessoal, que garrote bacana aí, ó. Só o luxo, viu? E pra aí. Tá, ó.
É isso aí, pessoal. O amigo vai deixar o contato dele aí, ó. Se vocês tiverem interesse de adquirir esse gado, né? Vocês liga pra ele aí. Pode deixar o contato, irmão. 981-78-98. Qual é o nome do amigo? Wilson Araújo. De 82, não é isso? É isso aí. Vai com aí, pessoal. Se tiver interesse, liga pro amigo aí, certo? Olha aí, pessoal, que boião bacana aí do amigo aí, ó. Tá vendo aí, ó? Boião primeira. O valor dele, pessoal, R$4.200 aí, ó. Na moda. Esse é arrumado, viu? Boião bem alinhado aí, ó. Primeira de luxo, pessoal. Querem comprar gado bom? Venha pra feira de Dois Riachos Alagoas. Falando pra vocês que a feira aqui é de quarta-feira, pessoal. Certo? Olha aí, pessoal, que parede de bezerro bacana aí do amigo aí, ó. Pia pra aí, ó. E ele tem um olho meio verdeado, né? É galigado. É galigado, né? É. Tá se acabando quanto nele? R$4.800. É. Dois garrotinhos, né? Eles são uma só de cabrecho? É. E o boi, é, garoto. Esse aqui é masticado, esse aqui. Esse é masticado já, né? É. Esse de lá, né? De cá. Tá isso aí, pra cá, tá aí. Tá aí, depois vai passar pra cá. É isso aí. Primeiro de luxo, pessoal, tá vendo aí, ó? Esse garoto bacana aí. Bom tapado e bom é o preço. Bom, sim, e o preço é quanto mesmo? R$4.800. R$4.800, né? Cobrando. Tá cobrando, né? É. Isso aí. Muito bom, obrigado. Valeu. Boa feira, viu? Uma hora. É isso aí, pessoal, mais um gato bacana aqui do amigo. Via pra aí, ó. Carroteira top de linha, viu? E pra isso, só mercadoria extra 10. Vai dar uma mexidinha neles. 10 bezerro bacana, pessoal. Vem pra aí, ó. Extra, extra do Brasil. E pra aí, manso que não quer nem sair do canto, pessoal. Tá vendo aí, ó? Olha pra aí. Um pelo outro é quanto, nem? 2.300, né? É um gado na média de quantos arroba? 6.5, né? É isso aí, pessoal, tá aí, ó. Gado bacana. Aqueles lá, essa também? Dois boi lá, né? Qual o preço daqueles lá? 8.500, pessoal, aí, ó. R$8.500. Com quantos arrobas os dois? 25, 26 arrobas. Já que eu estou perguntando para você, o preço da arroba tá valendo quanto hoje aqui na feira aqui? Deu uma reagida já. Reagiu já? É. Tá em quanto? 260, meu irmão. 260, né? Vai ter que ser bom, não é isso? É isso aí, pessoal, tá aí, ó. A R$260, viu? Ô, gente, você quer deixar o seu contato? 82-981-15-4229. Fala com? Lucas. Lucas, é isso aí, pessoal, tem interesse aí, Cris Cigada aí, ó, né? Liga aí para nosso amigo Lucas. É, tem esses aqui e tem aqueles dois boilhau, certo? Ô, Lucas, obrigado, nego. Boa feira, viu? Valeu. É isso aí, pessoal, aí, ó. Duas vacas e um garrote aí para vender aí, ó. No preço, viu? Aí é a 2.100, ó. A 2.100. Um pelo outro. Ah, no preço, né, não? É isso aí, pessoal, tá aí, ó. A R$2.100 aí, um pelo outro aí, ó. Duas vacas e um garrote. Na moda. É isso aí, gente. Obrigado. Boa feira, viu? É isso aí, pessoal. Mais um gado bacana aqui do amigo. Via pra aí, ó. Garroteira aí. No grau. Tem quantos garrotes aqui, patrão? Quantos garrotes tem aqui? Acho que tem 12 ou é 13. 12 ou é 13, né? Qual é o valor deles? Qual o valor deles, Fabrão? Isso é a partir de R$2.000. A partir de R$2.000, né? É um gado na média de quantos arroba? Tem garrota aqui, tem mais de 10 arroba. Mais de 10 arroba, né? Tá vendo aí, pessoal, aí, ó. Garroteira primeira, viu? Olha aí, ó. Isso aí. Gado bacana aí. O senhor tem contato ou só na feira? Deixa o contato só na feira, né? É isso aí. Foi, obrigado, boa feira pro senhor, viu? É isso aí, pessoal. Aí, ó, garroteira bacana do amigo. E é pra aí que garrota bom aqui, pessoal, ó.
É um show, viu? E pra aí? Olha. Carroteiro de luxo. Qual o preço deles aqui, patrão? A R$2.300. A R$2.300 pra sofrer pra aí, ó. R$2.300 aí, tá? Medida. Quanto é esse roxo com esse vermelho aqui? Aquele roxo lá com esse vermelho aqui. Vou dar por 500. Carroteiro de luxo, pessoal, viu? Muito bom. Primeira. É isso aí, pessoal, né? Quer comprar um gado bom, dá pra fazer aqui na feira de Riacho Alagoas, né? Lembrando pra vocês mais uma vez, pessoal, a feira aqui é dia de quarta-feira, certo? Gado top. Vai deixar o contato aí, pessoal, qualquer coisa, se tiver interesse, só ligar pro amigo aí, pode falar, patrão. 99-98-3032. Falar com? Ronaldinho. Ronaldinho. Dedê, o DD é qual? 79, não é isso? É. É isso aí. Valeu, obrigado, boa feira, viu? Vai ter esse pessoal, liga pro amigo aí, beleza? Olha aí, pessoal, gado bacana aqui, nossa amiga Demar. Olha aí, ó. A R$1.800 aí, ó. Só Demar, é toda fêmea, é? A R$1.800, pessoal, tá aí, ó. É pra vender mesmo, não é pra brincadeira não, viu? Olha aí, ó, a R$1.800 aí, ó. Primeira de luxo. Quero fazer uma vacaria, pessoal, de respeito. Olha aí, ó, né? Tá. A bezerrada raçada aí na moda, viu? Só tira bezerro bom aí, ó, né? Colocar um boi da mesma raça. E aqui, pessoal, é valorizar esse gado aqui, viu? Agora porque as coisas tá meio devagar, mas no tempo que tá animado, o pessoal vende bem essa raça ligada aqui, ó, certo? Nossa amiga Demar, vou deixar o contato dele aí, qualquer coisa, se tiver interesse, liga aí pra nossa amiga Demar, valeu? É isso aí, pessoal, mais um gado bacana aqui da nossa amiga Clédio. Olha aí, ó, uma pareia. Ô Clédio, esse aí é o quê? Uma garrota? É, uma garrota. A garrotinha, né? É. E o valor dessa pareia é quanto, Clédio? Essa pareia eu cobro R$7.600. R$7.600, você tá cobrando, né? É. Manso de carro, manso não, carro de arado? Não, é manso não, eles foram manso, mas o rapaz soltou e... Ah, no caso tá de surto agora, né? É. Manso só de cabrecho? Manso só de cabrecho. Mas se for pra amassar ainda é manso, não amassa isso também, hein? Ainda dá jeito ainda. Dá pra amassar ainda. Dá pra amassar ainda, né? E a garrota é quanto? Essa garrota cobra R$2.200 nela. R$2.200. Quer tentar pagar um pouquinho pro pessoal ver direito? É isso aí, pessoal. Gado bacana aí, nossa família quer isso aí, ó, né? E pra aí, ó. Todos os garrotas. Bom crescedor. Olha, tem uma milhada aí, ó. E pra aí, ó. Bem alinhado, viu? Primeira. Bota sua garrotinha pra cá, cara. Isso agora. Por favor. Primeiro de luxo, bem feita, pessoal, bem alinhada, tá aí, ó. Aí não nega na roubação não, viu? Vou deixar o contato do amigo Clédio aí, qualquer coisa que você tiver interesse, você liga pra ele aí, certo? É isso aí, Clédio. Obrigado, nego. Obrigado a você. E boa feira, viu? Quando você tiver as garroteiras aí pra leite aí, viu? É só avisar que a gente estamos aqui na feira. Beleza? Valeu. Valeu, valendo. Ah, pois é isso aí, pessoal. Mais um vídeo aqui da feira do gado de Dois Riachos Alagoas, né? Vou finalizando o vídeo aqui agradecendo a vocês por tudo, né? Pessoal aí, já falei já dos estados de vocês, pessoal, né? Mas tem a turma boa de Piranhas, né? Aqui de Alagoas aqui, sertão de Alagoas em peso, né? Nos assistindo, São Paulo trabalhando. E comentando aí, pessoal, né? E eu fico grato a vocês por tudo. Fica tudo com Deus e até a próxima, se Deus quiser. Valeu.